5 de agosto de 2019. Isso aqui é uma que eu peguei para salvar ela, que estava sem rainha, só com as operárias. Aí eu coloquei um disco de cria, não tinha formado rainha, e agora eu tinha colocado outro disco faz um tempinho aí, e agora vamos ver se tem postura, se tem rainha. Alimento tem bastante, né? Pra ver. Bastante abelha. Olha que bonito que tá. Eu tinha visto uma. Uma princesa fecundada. Eu não vou abrir ali o invólucro, mas é bem possível que tenha postura inicial ali. Mas eu não vou interferir, porque tá bem no início. De repente pode interferir nos os feromônios delas ali. Mas tá bem bonita. Daqui uns dias eu vou espiar dentro ali.